Olha a alegria contagiante dos jogadores do Botafogo levantando a taça do campeão da Taça Rio. Cumprimenta o presidente da Ferge e levanta o troféu o capitão Fernando Marçal. Tá com o troféu ali junto do Luiz Fernando, o Carli ali do lado dele. O Carli que é um eterno capitão da equipe do Botafogo. Uma celebração bem tímida do time do Botafogo. Sobe a fumaça, sobem os fogos, mas a celebração é bastante tímida, Gustavo. E o susto que eles levaram com essa fumaça.